E, mano, começando mais um vídeo daquele naipe, porque vocês já estão vendo na tela, mano, o vídeo personagem novo. Acabei de pegar o Troy Honda, mais conhecido como Ryan Mustang. E se você ainda não é inscrito no canal, mano, ativa as notificações, manda esse vídeo pro amigo, demorou? Dois vídeos topzera todos os dias aqui, mano. Eu acho que o Troy Honda é tipo uma ironia, né? Porque Honda é uma marca de carro, enfim, não sei se isso tem alguma coisa a ver. Eu estou especulando e dizendo isso pra vocês. E, mano, vocês estão vendo aqui, consegui, é o meu primeiro de 10, então vai vir aqui mais alguns. Ai, ai, só pra lascar com o piqui de Goiás. É, mano, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Isso daqui não tá nem mais nessa loja, tá, rapaziada? Eu tava jogando Infinity e... Mano, será que tem chance de... Não. Ah, beleza, veio dois. Suave. Não, pelo menos agora eu tenho dois, né? Tenho dois. Caramba, papai, papai. Podia dar pra evoluir, hein? Se um dia tiver como, já tá no pente, já tá no pente. Mas é o seguinte, vamos aproveitar e eu vou alimentar ele. Pera aí. Opa, não. Deixa eu pegar os Narutinho. Yeah, yeah. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui pra cima. Bom, deixa eu coisar os fantasminhas. E, cara, feliz pra caramba. Feliz pra caramba mesmo, tá ligado? Negócio louco, negócio da hora, negócio lindo. Ó, oh, mais um aqui. Agora a gente vem aqui. Nossa, a gente já vai conseguir upar ele pro level 20? Bom, mas eu não vou fazer isso. Eu vou deixar isso aqui por enquanto guardado. Mano, vocês estão vendo, eu tava com um personagem que eu tava farmando, né? E eu vou tirar agora. Quem que eu tiro? Eu vou tirar o Kira, porque o Kira é bem mais caro, né? E, cara, eu vou levar o Roy Mustang. Vem cá, equipei. Cara, eu basicamente, mano, eu sinto que ele faz uma falta pra mim no modo Infinity, até porque, cara, se a gente for dar uma olhada aqui, mano... Ó, os caras tá upante ali, hein? É, se a gente for dar uma olhadinha aqui, mano, os caras chegaram na Wave 69, tipo... Como? E ainda chegou mais um aqui, D7... Tá, eu não sei se esses caras são BR, but, né? Bom, não entendi o que aquele cara quis escrever ali. Mas, mano, é o seguinte, eu ia testar normalmente o modo Infini, mas vocês já estão ligados que o pai tá tentando pegar level 60, o pai tá tentando upar, tanto que a gente tá na correria aí, né? Tentando a todo momento conseguir, né? Fazer o quê? Fazer o quê? Fazer o quê? Terminar logo o modo história. E, mano, eu quero fazer o quê? Eu quero pegar a... Aqui, tá bom? Eu quero esse daqui, porque vocês já estão ligados. Eu, nada mais, nada menos, Joãozinho lindo, maravilhoso, tá ligado? Eu preciso fazer algo muito importante. Eu preciso upar meu Ichigo. Ichigo. Eu preciso evoluir ele, que eu quero fazer, criar, né, o meu Mega Raro, então, né? E além do mais, que faltam alguns poucos Omega Raros pra eu terminar, né? Falta o Barba Branca, falta o Minato e eu acho que é só. Bom, 700 de money, não vou conseguir colocar ele agora. Faço o quê? O único que eu consigo colocar é Freeza. Não, então vai de Freeza. Vou deixar ele aqui por enquanto e deixa aí. Deixa ele fazer o trabalho dele. Caramba, mano, eu tava querendo o Roy Mustang já faz um tempo, hein? Já faz um tempo e aos poucos a gente vai conseguindo. Daqui a pouco eu tenho tudo. Tudo que eu digo assim de mais OP, né? Tem coisas que com o tempo aí a gente vai pegando. Talvez a gente pegue mais depois, não sei. Vou deixar esse Golden Freeza. Derrotou. Vai derrotar os dois aqui. Será que pega os dois? Próximo Wave. Deixa eu colocar aqui pra pular automático. E daí eu já vou colocar Bulminha. Tá, já vou colocar. Já porque eu acho que... Eu acho. Posso estar errado. Mas o Freeza tanca aqui, mano. O Freeza aguenta o pancadão. Bom, vamos lá, Joãozinho, meu querido. Golden Freeza. Mano, 25 de vida, velho. Aquele novo que tá na loja, mano, ele deve ser muito bom pro modo história. Ops, clica na ruma, velho. Ele deve ser muito bom, porque ele vai atacando rapidão, um segundo. E, mano, o dano dele é mais que 25. Ele já teria limpado isso daqui, velho. Porque, às vezes, os personagens aqui, o maior problema é que eles demoram. Pro modo Infinity não é tão interessante, mas pro modo história, talvez pra uma ride, seja pro começo ali pra dar uma segurada. É bem, bem bacana, bem interessante. Bom, daqui a pouco vai dar 700. Mano, ele dá um range bacana, hein? Se eu colocar aqui, ó. Ele rebente ali, ó. Eu acho. Assim, espero. Tá, tacou fogo. Essa é a habilidade do nosso meninão, tá bom?
Ele tá, olha isso, mano. Ele taca fogo, velho. E ele deixa o personagem queimando. E ó, ele ataca muito rápido. 56 de dano com 2 de speed, tipo, de... E vai diminuindo, né? Porque daqui a pouco vai ficar 1,75. Cara, é aí que o Roy Mustang entra em ação. Eu tinha esquecido o quão rápido ele era. Até porque eu não tenho muitos amigos que tem ele. Cara, o Roy Mustang é brabo. É brabo. Deixa eu já dar mais uma upadinha aqui. 1,250 pra upar ele. Vai dar uma boa de uma causa. Mano, o bom é que ele sai queimando os outros, velho. E ele deixa... Ó, vai pegar ali. Vai pegar. Pegou. Nossa, mano. Taca fogo em tudo, parceiro. Dá uma aumentadinha. Nossa, ele é o torro, mano. Tá, eu acho que eu vou terminar de upar um pouco mais a bombinha pra gente fazer os negócios. Cara, ai, pera, eu vou ter que upar ele. Eu upo o Freeza. Eu vou upar ele, vou esperar dar 1750, eu upo ele, ele derrota esse daqui de boaça. Já foi, já tá dando mil, ô louco, 146 de dano. Não é tão dano assim se você for parar pra pensar, né? Tipo, até porque eu tenho o Irvinzinho aqui, depois eu vou colocar o Irvinzinho ali, mano. E daí eu vou fazer o bug de dano nele. Só preciso pegar mais Buma. Isso logo, logo a gente pega. Mano, ele é muito bom, velho. Ele ataca muito rápido. Tem um personagem que ataca muito rápido. Tem seus prós e tem seus contras, né? Se ele, que nem o Royal Mustang, ele ataca só o filetinho. Isso aqui eu não sabia. Mas ele numa linha reta aqui assim, ó. Faz estrago. 2.800 o próximo upgrade. Eu preciso terminar de upar minha Buma. Dando 140... É, isso que também ele tá no level 14, tá? Ele não tá muito, muito upado. Ele é um personagem um pouco caro. Não sei se pro modo história é tão interessante, mas... Mas ele é um personagem bem bacana. Mano, olha, ele limpa com muita tranquilidade. Muita, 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 muita tranquilidade. Bom, por enquanto eu vou deixar o Freeza. Daqui a pouco, se me der na tela, eu vendo ele. Nossa, mano, ó. É animação na tela toda hora. Animação, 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 animação. Vral, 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 vral. Subi aqui já. É, tamo na Wave 8, então tá tranquilo por enquanto. Ó, já já a gente consegue. Será que eu já upo? Não, vou upar a Buma. Vou upar a Buma, vai. Vamos concentrar e upar a Buma. Mais ou menos ali no, na onda 11 eu já começo a montar o rolezinho pra ver de fato, né, quanto que de dano ele vai dar aí pra nós. Vamos, filho. Isso aí, taca ali fogo. Game! Ah, deixa eu colocar a Buma aqui, né? Der. Tá, pelo menos eu consegui colocar de um jeito. Vai cair uma grana lascada agora. Pronto, já coloquei mais uma no máximo. E agora quando virar vai dar mais grana ainda. Mano... Eu nem upei ele no máximo e ele praticamente tá segurando o rolezinho sozinho, mano. Praticamente segurando o rolê sozinho, mano. Cara é zica, hein? Esse barulho que parece barulho de avião, mano. Mó doideira. Tá, tem três bumas. Tô indo pra quarta. Não precisa. Já deu wave clear. Então eu vou fazer o seguinte. Opa, 2.800. O último é isso, 233. E agora que a gente faz a nossa brincadeira. Deixa eu colocar aqui o Irving. Deixa eu colocar aqui outro Irving. Mais um. Se eu vender, vai dar 250. Nem vale a pena. Deixa eu ver quanto... Ele tá com um de speed. Um. Atacando dois... É, mano. Em 10 segundos ele tira 2k de dano. Mas vamos lá, ó. É... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Já vamos ao outro Shinzou. Vou colocar mais um aqui, hein. Cara, ele não é tão caro assim não, hein? Ele tem poucos upgrades. Tá, esperar... Ok. Agora esperar sumir desse. Shinzou. Agora é só esperar que daí a gente vê o dano total do... Do nosso Romus Tong. Cara, ele é zica, mano. Ele é zica. Vamos ver. 711 a cada 1 segundo. Quer dizer que em 10 segundos ele vai dar 7 milhões de dano. Tirando o fato que ele fica queimando, mano. Vou tirar o Freeze aqui, porque, né, mano, tadinha, já perdeu o brilho dele. Deixa eu terminar de upar aqui, esperar dar Wave 15 ali, e aí a gente já já vende as Buma. Só esperar rodar a grana. Vamos, minha filha. Tá, Wave. Tá, agora eu já posso vender. Nossa, vai dar uma grana lascada, hein, ó. E não dá pra colocar ali, não. Deixa eu colocar aqui. Opa, peraí. Caramba, mano. Os bichos nem passam dali, velho. Será? Peraí, deixa eu ver. Só colocar João. Não, já acabou, já. Só ele já arrebenta com o negócio tudo ali, mano. Cara, é um dano gigantesco, velho. Gigantesco, mano. Ô, bicho bate demais, hein, velho. Mano, ele não tá deixando ninguém passar ali. Ninguém, ninguém. Isso porque também ele deixa pegando fogo, né? Porque aqui não tá dando nem tempo da tropa continuar viva. Esse que é o BO. Olha isso, mano.
Eu quero ver quanto tempo que vai durar o boss. É isso que eu quero ver, quanto tempo vai durar o boss. Vai derreter, mano. Nossa, tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, vambora. Ai, mano, caramba, velho. Tô feliz. Tá, ó, 976, deixa eu já dar aqui. Tá, vai começar a tomar dano agora. Mano, já era. Evaporou. E a gente pegou o bochechudo que a gente precisava. E, cara, ainda bem, mano. O bicho ali é embaçante, hein, velho. Nossa, mano. Troy Honda, Rhymestank, mano, né? Rhymestank V6, tô brincando, tá? Não vou comprar ele, é um carro não. Mas, mano, super aprovado. Eu quero pegar agora e vou ver se eu chamo meu amigo pro player pra gente tentar passar. Eu vi algumas táticas pra gente chegar um pouco mais longe, né? E, cara, tô ansioso, quero muito testar isso daí. Quero também passar o novo modo história. Mano, quero correr atrás e tentar fazer os bagulho mais rápido possível. Eu acredito que tudo vai dar certo. Mas, rapaziadinha, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, likezão, fortalece a firma. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau. Vamos! Stable.